vem. Estamos aqui esperando o avião para decolar. A gente vai para Miami. E não sei se vocês viram o vídeo de ontem, mas eu tinha comentado que a gente ia para Bahamas. E teve uma alteração, a gente tá indo pro México por conta do furacão Matthew, né? Então, estamos aí esperando, né, Bruno? Vamos ficar okay, umas 8 horas nessa mata de sardinha aqui. Vou botar a cabeça na parede pra gente desmaiar, aí eu vou acordar lá. Não faço pra ninguém, não, viu, gente? Difícil. Primeira classe, um dia a gente chega lá. Nossa, só viagem de primeira classe agora, gente. Só a primeira classe, chega. Nunca mais. Já pegamos as malas ali. Eu não sei vocês, mas toda vez que a sua mala não aparece, não bate aquele mini ataque cardíaco, aquele mini desespero? Fala aí, Bruno, qual foi a experiência de hoje? A mala de todo mundo chegando e a nossa não. Nossa, eu adquiri a minha mãe, queria dizer pra vocês, tô com saudade dela, um beijo. Pois é, eu tô com saudade de casa, só que não, por enquanto não, vou ficar mais um pouquinho aqui. Qualquer previsão de furacão ou algum fenômeno natural que impedisse a nossa viagem, não deu muito certo. Porque o tempo tá uma delícia e tá um calor muito bom. A gente tá aqui esperando o dia amanhecer, tô morrendo de sono, não dormi nada, pra fazer compras e correr pro cruzeiro, que a gente ainda vai pro México. Até que eu não tô mal acabado assim, pra quem ficou 7 horas num voo sem dormir. Minha autoestima tá muito elevada. As pessoas param aqui pra gente atravessar a faixa de pedestre. Eu tô até meio sem graça, não tô tão bem acostumado assim, foi bem tratado. Como nós chegamos muito cedo, eu tô aqui tomando o cafezinho do Louis e tô editando alguns vídeos aqui pra vocês. Editando o Miami Beach, podia estar aproveitando o Miami Beach, mas o que eu tô fazendo? Tô trabalhando por amor ao blog e a você, tá vendo? Brincadeira, porque tá escuro lá fora, ainda não amanheceu. Já já, vou pro Miami Beach. Bem na real, já amanheceu o dia lá fora, a gente tava trabalhando durante aqui um tempo na Starbucks, mas agora já dá pra gente ir curtir um pouco o Miami Beach. Então, a gente tá pegando as nossas coisas, vamos pegar um táxi. Eu sei que lá só abre às 11 e agora tá tipo, é muito cedo, ainda são 9 horas. Mas vamos ver se a gente consegue descolar alguma coisa por lá. Então, vou levar vocês comigo. Ah, e a respeito do furacão, que tava tendo aqueles boatos do furacão, meu, tá um dia lindo lá fora, tá assim, super gostoso, super fresco, então nem sinais de que o furacão passou por aqui. Que a gente vai fazer antes de embarcar é vir aqui na T-Mobile e comprar um chip, porque a internet daqui é muito melhor do que a internet que a gente tem no Brasil. Então, assim, é um dos primeiros lugares que a gente tem que passar toda vez que a gente chega de viagem. Vocês já ouviram falar da Best Buy? Pois é, eu tô aqui pra comprar câmera digital. É uma loja de eletrônicos aqui nos Estados Unidos e tô procurando a Canon G7X pra dar uma melhorada aí no conteúdo do blog pra vocês. Enquanto isso, ai, tem o drone, que maravilhoso. Acho muito legal, gente, eu perdi demais nessa loja, não dá, não tem condições. Tô deixando de curtir Miami Beach pra comprar câmera pro blog, colorizo. Bruno, eu perdi demais nessa loja, você não tá entendendo, tem todos os DVDs, gente, de One Tree Hill. Casper, the best move ever. It's going down, I'm yelling timber, you better move, you better dance. Wow.
nós tivemos que etiquetar as malas. Foi um procedimento super simples, assim. Pra quem compra, já vem, é só imprimir, você imprime na sua própria casa e já coloca na própria etiqueta da mala, sabe? É, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá vendo ali, ó, no cantinho? Você consegue ver? É, você etiqueta na sua própria casa, já traz pronto e chega aqui, só entrega a mala e eles vão... Acho que distribui a mala no seu quarto, ainda não sei exatamente se tem alguma esteira lá dentro. Ó, que legal, o navio já tá ali atrás. E basicamente é isso, daqui a pouco a gente já vai embarcar, estamos aqui com a papelada, espero que tudo certo. E o mais legal de tudo é que esse não é o único cruzeiro que tem aqui. Se você pegar ele atrás, mais pra frente, você vai se deparar com vários outros cruzeiros lá pra trás, ó. Tem muitos outros, assim, é um maior do que o outro. Gente, eu tô tão ansioso, vocês não têm noção, a gente tá entrando aqui pra entrada do Royal Caribbean. Bate aquele fiozinho na barriga, que agora a gente vai passar pela alfândega de novo. Ai, que legal. Pronto, finalmente credenciado. Eu ganhei meu cartãozinho aqui personalizado com o meu nome pra agora entrar no quarto. Já passamos ali embaixo numa espécie de fila. Não sei explicar essa fila, pra se cadastrar e colocar os seus dados bancários. E agora... Ai, eu tô no Kelly Clarkson. Eu tô no Kelly Clarkson. E não termina por aí. Olha aqui. Vocês conseguem ter a dimensão do tamanho desse navio. Ele é gigantesco, ele é enorme, assim, tem toda uma passarela pra você chegar nele. Mas, tipo, pá, pegou e entrou. Você acha que o quê? A sua caipira? Eu tô vestido muito caipira. Ah, sim, eu também, eu nunca dei de navio. Gente, tem um atrás do outro. É uma coisa gigantesca, gigantesca. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Não tem fim, e tem outro lá do outro lado. Eu tenho até elevadores ali, ó. É espetacular. Me sinto no Titanic. Eu não tenho estrutura pra isso, gente. É lindo demais, é lindo demais. Tô pirando. Gente, eu vou ficar vlogando 24 horas por dia, porque eu não quero esquecer desse momento jamais na minha vida. Vocês têm noção disso? Que tudo isso aqui é perfeito nos mínimos detalhes. Olha esse vitral, gente. Olha isso aqui. Sério, vocês não têm noção. O carpete que eu tô pisando é a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Então, estamos tendo acesso aqui com exclusividade ao restaurante. E, gente, olha isso aqui. Olha que coisa enorme, enorme, é gigantesco. Sério, assim, é um negócio monstro, né? Ele é gigante. Você é linda. Quem é? A gente conhece uma colega aqui, então, tentando descobrir quem ela é. Quem ela é mesmo? Estamos aqui na área da piscina coberta. Isso aqui parece, sei lá, um templo romano. De tão bonito que é, sério. Dá uma viradinha ali, ó, também na piscina, ela fica ali. Ela provavelmente é aquecida, né, Bruno? Não sei nem o que dizer, apenas sentir. Apreciem essa paisagem. Tava muito, muito, muito troca de roupa, então a gente foi lá pro quarto, deu uma descansada, troquei de roupa, olha, coloquei uma roupa mais confortável. E agora eles estão fazendo um procedimento de evacuação, que é meio que obrigatório, então todo mundo tem que seguir esses passos. A gente tá fazendo isso agora e estamos indo fazer esse procedimento de
de evacuação, que é meio que uma emergência. Ainda não entendi muito bem o que significa. Aí no seguinte. Gente, com isso tudo aprendemos uma dica assim meio que pra vida. Quando a gente vem pra um cruzeiro, ao invés da gente vir com, né, a calça jeans, do jeito que a gente já veio do aeroporto, a gente poderia, no mínimo, ter colocado já um short, um chinelo, porque tava todo mundo aproveitando antes da gente. Então, fica aí uma dica pra vida pra gente, das próximas vezes em que for fazer um cruzeiro, a gente já se trocar antes de vir, né, pra não precisar ficar esperando a mala chegar no quarto. Entre o nosso embarque e até a mala chegar no quarto foram efetivamente acho que umas 2 ou 3 horas, então a gente ficou um tempinho ali esperando a mala. Então agora vamos apreciar porque o navio já tá saindo e eu vou filmar aqui pra vocês. Como o primeiro dia, hoje foi simplesmente incrível, espetacular. Eu tô descendo agora pra tomar um banho, o Bruno foi lá terminar de fazer umas coisas lá em cima. Enquanto isso eu vou me trocar porque a gente tem um show de comédia pra assistir e depois tem um jantar pra assistir, pra jantar com todo mundo. Jantar a gente não assiste. Então eu tô tentando agilizar as coisas aqui pra gente ir. Eu tô falando baixinho porque aqui são os quartos. Bom, tô aqui terminando de me trocar e vou levar vocês comigo lá pra onde eu falei, que vai ser um show de comédia. Eu não sei se vou poder gravar lá dentro, porque às vezes é proibido gravar e filmar, mas eu vou tentar mostrar ali na entrada ou o anfiteatro pra vocês. Além disso, a gente vai jantar daqui a pouco, então eu vou poder mostrar um pouco da comida pra vocês também. O quarto, depois eu vou dar uma ajeitadinha e mostro pra vocês, talvez ou no segundo dia de vlog também, pra não ficar muita coisa. E daí eu já dou uma visão geral pra vocês aqui no quarto, mas ele é bem pequenininho, ele é bem tranquilo. E enfim, é isso. Então, espero que vocês me acompanhem e a gente se vê lá no teatro. Tchau! Descobrimos um cassino lá atrás, achei muito legal, na volta a gente vai passar. Agora a gente tem um show aqui, vamos assistir. Até mais, tchau! Acabamos de deixar o teatrinho, ele foi mais ou menos assim, foi engraçadinho, vou dizer que foi tipo, nossa, ri horrores, mas foi legal, foi tipo uma introdução, assim, uma noite da introdução, deu umas dicas legais assim, de compras, de como aproveitar bastante essa viagem, foi legal, foi legal. Agora a gente tá correndo pra poder jantar e eu vou levar com vocês, que acho que é uma das últimas atrações da noite, se não for a balada, tá bom? Até mais! She makes me go, she makes me go.
não conseguiu filmar muito do jantar pra vocês, porque tem outras pessoas também, então a gente tem que respeitar isso. É uma noite mais, né, que demanda mais gente, mas enfim, demanda outras pessoas na mesa. Mas eu mostrei pra vocês, se não foi no vlog, eu mostro outro dia, talvez no café da manhã, eu levanto mais cedo e consigo chegar lá. Agora a gente tá indo pra uma baladinha que tem aqui em cima, pra poder aproveitar um pouco melhor, e eu vou levar vocês comigo, porque na baladinha vocês podem ir comigo. Gente, olha que legal, eles colocaram tipo um feliz aniversário ali, porque provavelmente alguém tá fazendo aniversário. Eu achei que, assim, eles pensam em tudo, sabe, nos mínimos detalhes. É super bonitinho. E a gente tá aqui agora na parte de cima, que é o deck 9 aqui, né? E tá tendo o pessoal assistindo um jogo lá, ó. Não sei se vocês conseguem focar muito. Tá tocando Love Me Like You Do, da Ellie Goulding. E tá um clima super gostoso, porque tá tipo calor, sabe? Dá pra aproveitar, ficar em volta da piscina, curtindo. Nossa, tá muito bom. Não teve balada, mas estamos aqui curtindo uma vibe super boa, super gostosa, tocando James Blunt lá no fundo. Eu vou aproveitar para me despedir de vocês, porque acho que o vídeo ficou muito grande, né? Começou lá em São Paulo, né? Saindo para viajar e tá terminando aqui no primeiro dia de navio. Amanhã tem mais, tá? Não sei quando vou postar, porque vai de acordo com a edição. Mas se vocês gostaram, deixa um like aí e não deixe de comentar aqui nos comentários se vocês têm dúvidas sobre alguma coisa, se eu posso ajudar em alguma coisa. Não sei se eu posso ajudar, mas quem sabe. Tá bom? Um beijo, um abraço, até mais e até breve. Tchau!